Hey, I'm going, man, before you take advantage. What's good, Franklin, baby?
Cool. Exactly. Okay, that's not going to be a problem. Vamos ver se alguém na parede. Thank you.
I'll scramble the signal for 1 minute. Thank you.
E aí? Tô matando a sessão inteira aqui, pai. Meu fone tá muito baixo, pai. É. Fala aí agora com vocês, seu escudo. Qual é? E aí, beleza? Tô na sessão matando os outros. De hidra aqui já matei uns 20. O cara tá dentro do metrô, uma prisão. Tenho que bailar contigo hoje. Mano. E aí, Nel? Parece que aquele copo deve ter de mim. Será que ele não vai ter de ser? Eu tô me sentindo, ando querendo mais. Despacito. Olha lá, olha o mapinha. Luiz BR matou mais um. Tá os caras de amarelo lá. Pasito, pasito, sobre, sobrecito. Vão ter compreando um pouquinho, um pouquinho. Sobre, sobrecito. Luiz matou mais dois no Bito. Tá vendo o mapinha aí, né, Pérez? Tá vendo, né, Nel? Tá vendo o tanto que eu tô matando, né? Eu tô de hidra, hein? Não, ninguém nem acertou eu ainda. Olha lá, tem um mano de avião. Você que tá do meu lado de avião? Deve ser o cara do meu seguro servo. É ele mesmo. A minha tá. Tá o bichão doido. Despacito. Passito, passito, vou matar mais dois. No Bito, no Bito. Presta atenção no Mapito.
Olha o Mapito, olha o Mapito, olha o Mapito, matei mais dois no Bito. Despacito. Mano, se eu fosse esses caras aqui, mano, eu já tinha pegado um indivíduo atrás de mim, mano. Pior que todos os aviões que sobem na cidade eu mato. Todos os helicópteros. Só eu tô de avião. Só eu, mano. Não tem compreendo um pouquinho. Tem nenhum aviãozito. Nossa senhora! Nossa, que dó, mano! Ele nem viu de onde eu vim. Que dó. Só mata de dois em dois agora. Tá 3-0 pra mim com os dois lá. Agora tem mais dois dentro do carro lá. Eu vou matar mais dois agora. Presta atenção, pode até ligar a polícia. Adoro atormentar a vida dos outros na sessão, você tá nem ligado. What's up, pal? Okay, I can deal with it. There, you'll have a minute. Cadê? Só dentro do carro. Presta atenção no mapa aí só, cara. Vai ver, ó. Exatamente, ó. 3, 2, 1. Errei o tiro. Porra. Agora eu acertei. Só matei. Esse é o pior pesadelo desses caras. Nossa, agora foi os dois, sem dó. Ai, caralho. Você gosta, né, Nel? Tá olhando o mapinha do jogo? Tanto de gente que eu tô matando. Eu vou até ver se gravou, tipo, jogando. Depois eu vou postar. O bagulho ficou como? Matei vários. Juro por Deus, a sessão tava lotada, só tem 14. Matei metade. Da... Quê? Eu tenho qual carro? Que nada. Qual? Técnico? O que é isso? Ah, eu fiz uma live tunando ele. Olha lá pra você ver. Lá no canal.
Ninguém me acerta com os mísseis. Que dó. Olha, dois aviões no ar. Vou explodir os dois. Vou até ligar pro Leco. Eu não dei ordens pra ele subir de avião. É, se não é meu amigo creepy, silent friend, como eu posso fazer isso, mas não por longo. Você vai ter um minuto. Morei agora. Gozado. Um até pulou já. Um até pulou do avião. Eu nem cheguei nele, ele já até pulou. Olha lá, tô vendo ele agora. Ai, mira nele. Quer mirar? Matei de primeira pessoa ainda. Matei de primeira pessoa.